A sétima edição do Cine Cred. Cineasta Camilo Cavalcante, nos dias 27, 28 e 29 de novembro de 2015, a partir das 18h30, no Centro de Reeducação da Polícia Militar de Pernambuco, CRED, Abreu e Lima, realizado pelo programa Exibição de Cinema Social Preciso. O Festival de Cinema apresenta, em sua programação, três mostras competitivas de curtas-metragens nacionais, Brasil, Nordeste, Pernambuco, Mostra Não Competitiva de Curtas, Exposição de Fotografias, Exposição Croquezeiros, Desenham o Barroco de Recife, da Fundação Artístico Cultural Ibero-Americana, e as atrações culturais, Grupo Percussivo Batacossô, Grupo Cultural Celebrarte e o Grupo de Capoeira Herança de Angola, levando o quilo de alimento não perecível, participa de sorteios de brindes, entrada gratuita. Informações 99451-7616. O nosso zap, a sétima edição no Cine Cred. Cineasta Camilo Cavalcante, participe!